Até domingo, todas as palmeiras imperiais da Djalma Batista vão ser retiradas e o canteiro central vai ser destruído. Isso porque a avenida, a partir de setembro, deve passar a ser mão única. É, mas a retirada das árvores não agradou os representantes do Instituto Amazônico da Cidadania. O presidente entrou com uma representação no Ministério Público do Estado e vai pedir ajuda da Câmara Municipal. Tirando esse canteiro central, você imagina o caos que vai acontecer. A prefeitura pensa que vai melhorar o sistema de mobilidade, mas pelo contrário, nós observamos que quem vai ser o maior prejudicado de tudo isso vai ser a população, o pedestre que utiliza essa via aqui, essa via tão importante de comércio. A população está dividida sobre a retirada das árvores. Sou contra. Sou a favor. Contra, né? Isso é gasto de dinheiro, né? É um absurdo. Eles plantam, não tem projeto para fazer o serviço, depois querem tirar de novo, né? Eu acho um absurdo isso aí, né? Infelizmente, tem que ser. É necessária essa retirada, porque do contrário seria mais bonito arborizado, né? O diretor de arborização da Secretaria de Meio Ambiente garante que todas as palmeiras vão ser replantadas. Ele explica que as mudanças vão ajudar o trânsito e também o meio ambiente. Nós vamos estar dando mais velocidade ao trânsito, consequentemente mais fluidez ao trânsito e consequentemente menos poluição.